dia, bom dia, bom dia! Hoje é o dia do sabão! Ih, tem alguém que tá com vergonha aí? Tem alguém que tá com vergonha? Ô Maria, filma eu, que eu quero dar um abraço da dona Cida. Vai lá, Maria. Segura a câmera aqui. Segura lá pra ele, só segurar. É só segurar, tem que aparecer nós ali, ó, tá vendo? Segura aí. Segura aí que eu quero dar um abraço pra dona. Ô, oh, dona Cida, bom dia. Ô, oh, bom dia, Cida. Ó, oh, chegou a hora mais esperada. Ah, olha ali, se tá aparecendo nós. Tá aparecendo? Tá. Beleza. Chegou a hora mais esperada, tirar o sabão do tacho. É, né? Hoje eu vou tirar o sabão. Hoje ele vai sair. Olha, ele tá que nem um doce aqui já. Vamos lá ver, vamos lá ver, vamos lá ver. Tem uma pessoa que tá com vergonha aí, dona Cida? Tá, tá com vergonha. É. Essa daí é o presente do Chico. Essa daí é seu presente, Chico. Através do você que eu conheci ela. Ah, é? É. Olha lá, olha lá, olha lá a carinha dela. Ela é vergonhosa, Chico. Daqui a pouco ela quebra esse gelo aí. É. Né? Que é aqui, isso aí, Chico, tem uma cruzinha pro sabão não desmanchar. Ô, dona Cida. Esse sabão ficou quanto? Vamos explicar pro povo agora, né? Esse sabão então, ficou esse sabão meu aí? É um sabão de mais pra medicinal. Antigamente, pra nós, era pra tudo, sabe, Chico? Mas agora é só medicinal. É, então é pro machucado, né? É pro mordido um mosquito, é bom pra assadura, é bom pra muita coisa. Então, ele já faz 6 meses que ele tá aqui. 6 meses, dona? Comecei o ano passado. Se eu só falasse 7, eu ia falar que é conto de mentiroso. É, então, pra mas ver. 6. Porque ele vai apurando. Apurando. E eu também, Chico, não sou aquela pessoa que põe no fogo, não, ele vai sair hoje. Eu deixo ele. Quando eu fiquei, ó, esse dia que eu olhei ele, nossa, o sabão já tá saindo. Você acompanhou como eu tava fazendo. Acompanhei todas as parecia um doce, né? E aí nós vamos tirar esse aqui hoje e já vou pôr outro. Mas e como é que ele fica desse jeito? Porque primeiro ele é uma água com gordura. É. Olha lá, a gordura tá ali, tá vendo? Olha lá. Ah, essa aqui é a gordura. Essa aí é a gordura. Esse aqui é de porco, de vaca, do não, que é? Não, é de boi. De boi. É, a melhor mesmo é de porco, mas a gente não tem, né? Tá. Então é essa aí mesmo. Uhum. Né? Que é de... O óleo não dá pra fazer. O óleo não adianta. Dá pra fazer aqueles que eles fazem 5 minutos, porque põe uma quantidade grande de... Né? De soda, de, né? De soda cáustica. Agora aqui não vai soda. Então a gente vai purando ele, vai ficar assim, ó. Fica que nem um doce. Olha como é que ele tá aqui nem um doce. É, mas como é que é? De repente ele fica assim, dona Cida? Não, ele parece que tem lá o tempo dele. Esse daqui, Chico, eu vou contar pra você a história dele. Esse danado aqui desmanchou. Tive que arrumar um monte de bezedeira pra poder rezar ele pra mim. Você tá brincando? Ele desmanchou, Chico, mas deixa eu falar pra você, ele não... Porque quando o sabão desmancha, quando a pessoa tá muito carregada, ele vira sangue. Ele fica com sangue, assim, vermelhão, brilhante, sabe? E aí ele desmanchou. Aí eu falei, desmanchou o que é? Separou a gordura? Não, não separou. A única coisa que ele fez é que ele não espumava. Ah. Chico, você pegava ele assim, você viu o dia que você veio filmar, ele tava espumando. De repente, ele não quis espumar mais. Aí eu fui atrás das minhas amigas aí, cada um ensinou uma coisa. Aí mandaram eu botar um pouquinho de sal grosso em cruz. Mandou eu colocar 3 pedacinhos de cueca de homem em cruz, joguei aqui dentro. Aí 3 dentes de alho. São 3 benzedeiras que vieram, cada uma. Ô dona Cida, mas essas benzedeiras estão onde? Daqui. É, mas eu só preciso apresentar elas pra mim, ué. Mas não. Depois você conversa esse assunto aí. É. Então, Chico, aí pronto. Ai, meu Deus, vou fazer tudo que eles mandaram fazer. Botando tudo em cruz, rezei. Aí daqui a pouco peguei um pouquinho, fui lá debaixo da torneira, já espumou. Falei, ai, graças a Deus, saiu do o que tava aqui. Porque vem tanta gente aqui em casa, né, Chico? Então a gente pois sabe é, quem diz que antigamente o povo não queria que viesse porque, ninguém. Nossa, antigamente minha avó fazia isso aqui, escondido, Chico, né? Escondido no quartinho. E aí eu falei assim, meu Deus, peguei até água de chuva, que a minha avó lembra que ela pegava água de chuva e despejava assim cruz aqui, sabe, que era, né? Tudo isso aí eu fiz, Chico. Mas agora a senhora aprendeu? Quando aconteceu da outra vez, você já sabe agora, sim, né? Ah, sim, agora eu já não sei. Não, mas mais. Agora, Chico, eu vou deixar sempre como minha avó deixava. É no tacho, a partir do momento que eu botar o sabão aqui, eu já ponho uma cruzinha aqui. Uh-huh. Que aí não deixa pegar mal olhado. Isso aí protege, né? Protege. E isso aqui é com palha de milho? Palha de milho. Aham, uh-huh, muito legal, gostei.
Então, mas a minha curiosidade, ele tava aquela massa, como é que é que ele fica esses flocos aí? Ele vai aí? Secando, né, Chico? Vai secando. Então, agora pra nós enrolar ele... Tem que aquecer. É, vamos aquecer ele, vamos botar um pouquinho de coada aqui. Ah, ainda vai botar de coada. Aí daqui a pouco a gente começa a fazer as pelotas dele. Tá bom. Tá bom? Beleza. Aí, ó, tá vendo? Ele tá sequinho, já tá na hora mesmo aí, ó. Gente, já ele tá uns flocos, é, né? É, tá que nem um doce, um açúcar queimado, sei lá. É, na verdade daria pra usar assim, um né? Um chocolate, né? Já dá pra usar assim. Tá, né? Ontem mesmo eu fui no mato, Chico, né? Uhum. Pegar pinhão. Aí aquela, que eles falam bironha, né? Um mosquito chama-se bironha, um mosquito assim, mas não é. Ele vem só pra chupar o sangue da gente. Me mordeu por cima da roupa, acho que eu tenho umas 10 mordidas aqui. Aí onde que eu lembrei, Chico? Ah. Aí de noite eu peguei um pedacinho aqui com ela, levantei, fui pra tomar banho, passei, Chico. Ah, passou o sabão. Mas já me aliviou das mordidas. Ô, dona Cida, você tá falando isso agora? É, teve uma mulher que lá de, acho que é do Mato Grosso, ela falou que a irmã dela tá com um rim que tá, não vale nada. E ela falou que o sabão de cinza é bom pra isso. Aí eu na minha ignorância, eu falei pra ela, eu acho que não tem nada a ver. Mas daí ela falou assim que tem, que a avó dela usava pra isso, que era pra voltar o rim funcionar. Ah, só mas fala pra ela, Chico, que o bom mesmo, a minha avó que falava, é o genipapo. O genipapo é umas frutas, é, tanto a raiz como as folhas, tudo. Tudo fala pra procurar, é o maior purificador do rim do mundo. Mas o que é? Come a fruta? Come a fruta, é horrível, é horrível. Se a jaca já é enjoativa, esse daí ainda é pior ainda. Mas só sabe que eu comi genipapo e eu gostei do sabor? Ave Maria! Aquilo é uma delícia, não, gente. Deus me livre. Crê em Deus Pai. Meu marido falava que lá em Minas, que eles brincavam de guerrinho um no outro, assim, sabe? Uhum. Catava assim do chão aquilo lá e tá nas costas do outro. Nossa, pra ficar fedendo. Pra ficar fedendo. Mas aquilo dá doce, dá licor, é uma delícia. Não, o licor diz que é o melhor do mundo, né? Eu acho que é um dos melhores do mundo mesmo. Do mundo, é verdade, do mundo. É verdade. O licor. Muito bom. Eu nunca tomei, sabe? Também não sei fazer, porque aqui perde, né? Dá aqui até perde? Aqui perde, ah, Chico. Ah, dona Cida, que época que dá? Agora já tá com florzinha, né? Então agora... só me chama aqui porque eu quero esse negócio aí. Porque... Nossa, Chico, todos isso tem que caçar, porque a árvore é enorme, né, Chico? A árvore é enorme. Eu posso ensinar a senhora a fazer o licor? Claro, vamos fazer! Vamos! Vamos fazer, vamos, ué! Vamos, aí a senhora vende o licor aí. Por quê? Você precisa ver, Chico. A hora que cai um lá, a vaca tá lá no altão. A vaca desce, Chico, mas desce. Ela come, ela gosta. Chico, caiu, acabou de cair, a vaca pode estar, não sei nem sei na onde, sabe? Estrambelhante. Escuta, é. Ela vem de mim correndo, ela já mete o bocão naquele negócio ali, coloca a semente e tudo. Que legal. Então, se ela vem, porque é bom, né? É, de certo não é bom sei. Aquilo lá. Dona Cida, então, o que nós vamos fazer agora? Bom, direito isso aí, vamos tomar café? Vamos tomar café primeiro? É, vamos aqui, agora nós vamos. E essa moça aqui vai ficar escondida aí mesmo? Ela já vai lá pra cima. É. Não filma ela não. Não, não tô filmando, eu não tô filmando. Chico, aqui, ó, tá vendo? Aqui ah, eu fiz a cruzinha, ela fez a cruzinha pra mim. Cadê a tesoura, Maria? Cadê a tesoura? Você pôs a tesoura? Aqui é. Aqui, Chico. A tesoura é um tesouro, que não pode ser. Aí a gente pega, Chico, olha aqui, ó. Põe as três do mesmo tamanho, tá vendo, mãe? Aqui, ó. Uh-huh. As três cruzinhas do mesmo tamanho. Aqui, Chico. Foi que a mulher me ensinou. Mas que três cruzinhas? Eu tô vendo, tem quatro pontas aí. Não, Chico. É quatro pontos. É quatro pontos, Chico. Cruzinha, né? Três. Ah, são três cruzinhas de quatro pontos. Assim, Chico, ó. Não. Ó, Chico, olha aqui pra você ver. É uma cruzinha, ó. É uma cruz. É assim, tem que ficar assim, Chico, olha. Olha lá. Ah, tá certo. Que nem se fosse a cruz de Jesus Cristo. É. Cara. Aí isso aqui a gente põe aqui na beira do fogão aqui, Chico. É, igualzinho. Então mais hoje ainda que ele vai sair, né? Ah, hoje tem que pôr também. É, hoje tem que pôr ele aqui, ó. Tem que dar um jeito de botar ele aqui. Ah, só botou ali com fita crepe, né? É, eu botei ali e vou amarrar ainda com a ferreira. Amarra com ela mesmo. É, vou amarrar com ela mesmo aqui, ó. Tá vendo? Essa minha amiga aí, Chico, você deu de presente pra mim? Eu que dei, ó, que beleza. Chico, mas eu adoro ela. Eu queria que até morasse aqui comigo, sabe? Aí, Chico, tá vendo? A gente deixa aqui, ó. É uma cruzinha aí. Aí, entendeu? E nossa, aquela mesma coisa, tá vendo? Vou amarrar aquela direita com a painha de novo. Tem que fazer três dessa, então? É, é. Na... Tem que fazer, Chico. Não, é duas, né? É duas. Isso aí, uma em cada alça. É, vou arrumar essa aqui porque eu tava tentando, vou amarrar ela que fica mais bonitinha. Amarrar decente, né? Porque com fita crepe não tinha antigamente. É. Aí, Chico, olha.
aqui, ó. Aí a gente vai fazer as três pontinhas igualzinho, ó. Tá vendo? Aqui tá passando, né? Uhum. Aí eu corto aqui, ó. Ó. Essa aqui é minhas três benzedeiras do meu sabão fez pra mim. Olha como é que ficou certinha, tá vendo? Adriano não tá por aí não, Chico? Se eu falar pra senhora o que que aconteceu com a Adriana? De novo? Não, primeiro... Você que aconteceu? Estourou os dois tornozelos dela. Ai, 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 estourou, ai. Estourou que ela não anda. Ela não anda? Não, se ela andar, incha. Ai, ai. Então agora ela está... Olha o sabão de cinza pra fazer emplasto. Ah, é? Oh! Vou falar pra ela então. Passa sabão de cinza assim. Deixa em plástico? É, e depois põe uma gaza assim e puxa tudo. Pode botar com piracá também? Então. Piracá ainda é melhor ainda. Eu vou falar pra ela fazer. Não, então. Mas é, eu tenho que ensinar outra coisa pra ela. Que amanhã então, já não tem, outro, não tem mais nada. Ok, então Dona Cida vai contar um tratamento pra tornozelo inchado. Não, é no tornozelo dela. Hoje nós estamos muito modernos, Chico. Então, você pega umas três colheres de fubá, tá? Põe num potinho de manteiga de fubá. Põe dentro do micro-ondas, dois minutinhos. Aquilo vai virar um angu. Aí ela... Com água então, né? É, com água. É. Aí ela pegou o piracá lá no mato, ela pica ele que nem couve, tá? Aí ela fez aquilo que nem uma couve, picadinha. Aí lá já terminou, já, lá no micro-ondas já terminou, já tá aquele angu. Tá? Aí o que ela vai fazer com aquilo dali? Naquele potinho ela vai botar o piracá todinho ali, vai mexer, vai ficar um angu misturado com ervas, essas coisas assim. Aí aquele angu ela vai pôr dentro de uma meia. Que a meia dá pra fazer o formato todinho dos joelhos dela. Aí ela vai apertar aquilo ali no joelho e vai dormir com aquilo. Aquilo puxa tudo, Chico. Amanhã não tem dor nenhuma no joelho mais. Então piracá com angu. É fubá, né? Fubá, é um angu de fubá. É, aí ela põe na meia, aí você pensa que ela vai jogar aquilo ali fora? Não. Não. Aí ela pega aquela meia com aquele angu ali dentro, põe lá no micro-ondas de novo, em cima de um prato. No dia seguinte. É, a hora que esfriar. Na hora que esfriar. É, daqui a pouco tá frio. Ela botou no joelho, tá morno. Que dá pra ela aguentar no joelho. Sim. Aí ela põe, mas assim que botar uma meia grande, que dá pra fazer o contorno todinho do joelho. Daí é que atrás tudo. Tipo uma faixa, então. Aí ela amarra aquilo ali, que dá pra parar ali. Uhum. Chico, outro dia não tem mais nada. Eu Chico, vou falar pra ela fazer, então. É um santo remédio. Legal. Tem um rapaz que caiu aí, ele já tá até desanimado com o braço dele, sabe? Ele caiu do cavalo e tá tomando remédio. Aí eu tava lá caçando mato lá no mato. Aí ele falou pra mim assim: Dona Cida, você não conhece algum remédio bom? Eu caí do cavalo, já faz mais de ano, né? Eu tô. Ah, mais de ano? Porque ele tá com esse negócio, tá tomando remédio e não sai do braço dele. Meu filho, ali na frente ali, quando o piracá ali, ó. Faz um angu, não precisa jogar aquela meia fora, você pode usar ela uma semana. Você é a mesma? A mesma. Ela não vai botando mais piracá? Não, não precisa. Só que dali não precisa. Uhum. Porque o remédio é forte, sabe? Então eu vou levar pra Adriana isso aí. É, amanhã não tem mais nada, tá em São José? Ela tá em São José, e quando eu for pra lá eu vou levar os piracá do mato aqui. Então, leva o piracá, Chico, hoje nós somos modernos, que antigamente fazia aqui no fogo, né? Então, e aí, Dona Cida? A senhora que tá amolecendo. Tô amolecendo pra me poder enrolar ele. Enrolar ele, né? É. Então, tem mais alguma simpatia além desses marril que a senhora colocou no, na arça, não? Tem, Chico. Eu não falei pra você que ele não espumava de jeito nenhum? Não, mas agora, no momento de tirar, era só a pessoa de idade, né? É, agora é só assim, pessoas de idade. Porque tem esses pessoal aqui na roça, eles falam, rezam muito, sabe? Uhum. Essa Dona Cidinha... Ó, eu ia achar legal ter uma reza pra isso aqui, viu? Então, se a Dona Cidinha tivesse aqui... Ela sabe. Ela tava rezando ele, sabe? Uhum. Tá vendo? Tá parecendo uma paçoca, Chico. Ele já tá bem mais macio, né? Tá. Eu vou deixar ele meio durinho, Chico. É, não falta tudo. Muito, né? Não, ele já tá bom. Já dá pra me enrolar ele. Já, né? Já dá. Eu tô só... Tá com fogo baixo aqui? Tem que ser fogo baixo, né? É, porque não precisa ser forte. Aí eu falei, sabe que essa bela coisa? Eu mesmo vou tirar esse sabão, porque minhas amigas não podem tirar, né? Mas normalmente a senhora espera elas. Espero, Chico, sabe? Uhum. Mas eu já quero pôr outro aqui, uhum. Pra você ver como que é o sabão.
Dona Cida, vamos recapitular. Faz 6 meses que a senhora colocou, a primeira coisa que coloca aí é a gordura, certo? É, certo. Gordura derrete a gordura e vai pegando a adicuada, que é uma água que passa na cinza. Eu acabando de fazer isso aqui, Chico, tirando isso aqui já, eu já vou já fazer, botar o outro. Ah, pra começar o próximo? Vou, já vou botar o então próximo. Ah, então vai dar pra gente ver. Dá pra você gravar de uma vez, aí daqui 6 meses, lá no final de dezembro, você vem aqui de novo. Tirar de novo. Legal, deixa eu filmar daqui. Você viu, Chico? Dá uma paçoca, né? Olha. É. Vendo? Aí, ó. Que pessoal vai pegar aí, agora? Eu vou. Maria, vem aqui um pouquinho, minha filha. Ajuda nós, Maria. Mim, vai. Aqui? Maria, sem você, a dona Cida é meia Cida. É meia Cida. Ah, Maria é a relíquia, né? Já falei, relíquia. Né? É a relíquia. Ô, Maria, você tem recebido tantos elogios. É sim. O povo fala muito bem da Maria, porque dá pra perceber só no sorriso dela quem que ela é, né? É. Aí, Chico, depois eu vou pedir pra minha amiga ensinar você a fazer essa coisinha aqui, porque isso aqui é muito bom, Chico, aprender, porque ela não pode dar nó nela. Ah, ela é? Não pode ter nó, cruz não pode ter amarrio, sabe? Assim, aí, ela não pode ela ter amarrio. Não sei. Você faz uma cruz e aí vai enfiando. Vai vou pedir pra minha amiga ensinar você a fazer, porque... Pra proteger eu... qualquer coisa isso, então. É. E tem que ser com palha de milho? Ah, com palha de milho, Chico. Palha de milho. Ou que não, caqueca, cacueca, né? Cacueca? Cacueca, eu pensei que você ia falar. Cadê a coberta? Cadê a coberta? A coberta? A coberta. A coberta não tá aí? Não. Até quando ela vai, então. Não. Você precisa de fazer a coberta pra mim? Mas pra que a coberta? Ah, pra botar em cima da mesa? Aqui, aqui em cima. Põe aqui. Aqui pra mim, mãe. Então, Chico. Porque aí, quer pegar ali, ó. Não, pode botar, Aí, Chico. Pra pôr assim mesmo? Pode. Assim? Porque ele tem que ficar bem quentinho, sabe, Chico? Aqui, ó. Então, Chico, vamos ver se dá pra me enrolar já ele. Colar, tá bom. Ó, o primeiro sabão saindo da mão da dona Cida. É. Vendo? Aí a gente amolece ele um pouquinho pra gente poder enrolar, sabe, Chico? Ô, dona Cida, cadê a balança aí pra cada um ficar igual ao outro? Não fica, Chico. Não fica, meu filho. Aí. Cada um, né? Cada um e cada um. Aí, tá vendo, Chico? Agora aqui, ó, tá vendo? Eu gosto de deixar ele bem compridinho assim, faço as pessoas pegar pra poder se esfregar, né, Chico? Ó. Então, dona Cida, isso é uma coisa que eu notei. Ó. Ele vai... Ó, o primeiro. É o primeiro. Né? Ele vai ficando mole, né, se a gente vai passando água. A senhora deu a dica de colocar dentro de uma meia, é isso? Isso, coloca dentro de uma meia, porque ele amolece, Chico, porque ele é que nem o sal, né? O sal, quando dá pra chover, e pega começa umidade. A chover, ele começa a minar a água, né? E aqui também é a mesma coisa, tá? Então, um jeito que a senhora faz é botar dentro de uma meia e vai usando aquela meia. É, põe dentro de uma meia e vai usando. E não deixa dentro de um recipiente que não, junta que tem água. Água. E aquela aguinha também pode usar, porque aquela ali é água adequada, né? É, Chico? Aquela água que junta ali usa também. Tem gente, eu já vi tanta gente jogar fora essa água que junta. Então, eu falo, gente, mas aquilo é água com sabão, já tá pronto. É, ué, não pode, né, Chico? Aí. Pode ter desperdício, né? É. Aí ele tá até soltando já, acho que eu vou amolecer mais um pouquinho ele, Chico. Amolecer mais ainda? Eu acho que eu vou ter que amolecer ele mais um pouquinho. Ah, porque ele ainda tá quebradíssimo. Tá. Né? Eu acho que você que... Então vamos amolecer mais. É. Eu nem vou me aventurar a mexer aí, porque... Não, Chico, é bom, tem que mexer. Epa! É? Epa! O negócio tem que mexer, você tem não, que... Não, eu, né? Eu não vou falar que eu vou mexer aí, porque... Você tem que mexer aqui sim, Chico. Viu? Mas se foi eu que dei o problema aí? Não, não foi, Chico. Não foi, não foi, você tem coração bom. Ah, mas então tá bom. É bom escutar não. Isso aí da... É. Das feiticeiras. É. Não, você tem coração bom. Sabe o que que é? Às vezes é com uma pessoa que tá magoada, que tá triste. Ou até aqui na minha casa mesmo. Eu tô de bem com a vida, viu? Então, ô Chico, às vezes até aqui em casa mesmo, falar um palavrão, xingar, brigar do lado dele, ah, pronto, eles desandam. Você quiser mexer um pouquinho aqui? Eu quero. Tá, eu botei aqui pra filmar sozinho. É. Aí eu, Chico, abri mexendo ali, ó. Mexe bem mesmo, Chico. Tá. É pra você pegar um pouquinho de coada lá pra mim. Só um pouquinho da coada pra mim, mãe, na caneca. Pega uma caneca, vai pegar uma caneca de prato. Essa aqui? É. Ó, minhas mãos vão ficar maravilhosas que eu tô apertando essa bola de cinza, ó. Isso aqui chama pão, Expedito. Pão? Pão. Ah. A gente fala assim, eu estou fazendo uns pãozinhos de sabão, tá? Então a gente chama isso aqui de pão. Viu? Rapidinho.
Fica parecendo um kibe também, ó. É. Já é mais ou menos o tamanho da, da mão, né? É. Vamos a mão da mão, certinho. É o que cabe na parte da mão. Tá vendo? Aí, ó. Beleza. Não, se tô bem que a senhora quiser ajuda pra fazer essas coisas, só tá. Me chama. Olha que eu chamo, hein, Chico. Não, mas eu gosto. Eu vou chamar o senhor. Ô, dona Cida, mas era assim que aprendi antigamente, né? E o povo hoje tá tudo fugindo pra escola. É. Eles querem aprender as matemáticas, a geografia lá e não vem aprender isso aqui que é mais importante. Eu acho que é, né? É, porque isso aqui, Chico, às vezes tem muita coisa, né, que não cura, né? E isso aqui, sabe, que é um remédio da roça, né? Parece um açúcar preto, não parece? Parece aquele açucrão, né? Açucrão, então, aí a gente aperta ele assim, Chico, olha. Mas tem muito meio de fazer. Minha mãe colocava as passas dele assim na mesa. Ah, mas mais mole daí, mais, né? Mole, ficava que nem um cocô de vaca. Que nem cocô de vaca. Isso parece mais cocô de gente, porque vaca é verde. Isso aí não tem nada de verde. Não, então, mas a minha avó fazia e ficava. Ô, dona Cida, tá pronto pra usar já agora, tá, né? Tá, tá. Uma vez que... Daqui a pouco nós já vai enrolar ele na painha, né? Ah, é. Falta a parte da palha, que eu acho que é a mais bonita. É. Aí, Chico, essa aqui que a minha vizinha gostava demais, sabe? Toda vez que ela vinha aqui, ela... É a rapa do tacho? É a rapa do tacho. Mas se deixar aí também, sem lavar ele... Vai botar a gordura e adequado, vira sabão de novo, não vira? Não, mas você não sabe o que eu vou fazer daqui a pouco. Eu vou fazer o que o povo fazia antigamente. Ah, a senhora vai botar alguma coisa de molho dentro? Isso, você tá nada, hein, Chico? Ah, já tô vendo. Eu só não sei o que que é que a senhora vai botar de molho. Não posso falar que é a cueca de homem, né? Eita! Oi, pra curar o sabão desmanchado, que cura é cueca de homem. Mas tá tendo aí? Eu tenho uma véia aqui que eu já ia jogar fora, se eu quiser eu já... Vou guardar ela então. Eu vou dar pra senhora depois. Porque essa aqui já quebrou o elástico, já pra não. Então, eu peguei do meu neto, sabe? Sei. Aí, vovó, essa aqui tá apertada, pode levar essa aqui. Eu preciso de uma cueca de coisa pra me fazer uma coisa pra consertar meu sabão, lá que meu sabão desmanchou. Tá? Aí, Chico, ó, ficou uma bosta chegou, aqui. Chegou seu ajudante, dona Cida, lá. Chegou, mas fica por aqui que eu vou gostar de você aqui agora. Vamos ver, o que é a dona, minha amiga aí? É. Cadê a dona? Vem aqui, dona Ana, pra nós fazer três aqui. Três? Você vai levar um e ela vai levar um. Ah, né? Vou fazer o sabão. Agora é o de presente pros ajudantes. É, pros ajudantes. Aqui, ó. Essa aqui, Chico, essa aqui. Vou até separar aqui do lado, tá, Chico? É os pequenininhos. Vai lá, mãe, pegar o saco de paia lá pra nós. Saco de paia. Posso ir lá com ela? Vai. Vamos lá pegar a paia. Vou pegar a paia. A paia. Cadê a paia? Cadê a paia? Cadê a paia aqui? A paia no paió, né? Aqui, ó. A paia no paió. A paia de paió aqui, ó. Aqui, ó. Ele quer a paia. É a paia que nós apanhamos aquele dia lá? É, que apanhamos aquele dia, ó. A paia que nós pegamos aquele dia, tipo. Vai lá. Que a gente põe a água lá, faz... Já vai espumando. Já tá espumando, você tá vendo? Olha. Aí, Chico, fazer igual o povo fazia antigamente. Já aproveita o tacho, já... Enche aí pra mim, mas, oh, dona Ed, um canecão de água pra mim frio, porque essa água que tá quente vai queimar a mão da gente. A senhora não perde nem pensamento, hein, dona Cida? Não! Deixa aqui pra mim, Maria. Não, mistura não, que essa aqui é... Ele torra ali. Põe a outra aqui, Maria. É. Aqui, ó. Gente, mas não vai caber todas essas cobertadas aí dentro? Cabe, Chico, cabe. Cabe? Cabe. É, isso aqui vai espumar, Chico, de uma tal maneira que você vai ficar até bobo de ver. Ô, dona Cida, a senhora nunca botou joá no sabão? Claro, joá, babosa. Ah. Esse aqui tem um pouquinho de babosa. Sei. Esse aqui tem erva de São João, tá? Tem carqueja, só não tem. Pode botar, pode pôr. Tudo, tudo. Vai, pode botar mais, tá quente pelando. Ah, então isso aí tem todas as plantas? Tem. Não, a gente vai pondo, sabe, Chico? É, que o povo vai fazendo. Conforme vai tendo a planta, é, né? É, vai fazendo. Que nem o senhor falou, é da época, né? É, que vai tendo, tudo da época, né? Aproveita, Chico, essa água aqui, que essa água aqui tá uma beleza. Pra gente lavar as cobertas da gente.
Viu como é que fuma? É. E lá. Aí, aqui. Viu como é que tá? Ele tá uma beleza. Quer ver? Agora, agora eu quero ver. Agora eu vou enfiar a coberta aqui, ó. Tá vendo? Tem mais um aqui de tamanho? É, pode botar mais um pouquinho aqui. Então. Tá bom, agora tá bom. Só fala pra Maria que tá bom. Tá bom. Tá vendo? Aí se... Vou falar uma palavra feia aqui. Se tiver pulga, alguma coisa, morre tudo. Pulga é feio? Ô, louco. Né, dona? Pulga é bicho da natureza. Se tiver pulga aqui, ó. Morre tudo. Mas isso aí, sabe que as mulheres faziam na beira do rio já, dona? É. Na aí, beira d'água, é, né? Agora você leva aqui lá pra beira da água, bate lá na pedra. Bate na pedra? É. Mas quem vai fazer isso? É, então. Nós estamos hoje numa vida boa, né? Hoje a vida tá diferente. Mas quando tem pedra aqui? Faz quanto tempo que não lava esse cobertor? Ih, acordar. Foi desde o último sabão? Seis meses ou mais. Seis meses, então é mais ou menos o tempo do sabão. É. Que aí você vem já lava todas as cobertas da casa da gente. Viu? Ó, aproveita tudo, Chico, olha. Um pouquinho só que ficou aqui, né, Chico? Você viu? É. Né, Roy? Não, mas vocês deixaram muito pouco mesmo pra isso aí. Nem o ovo total não dá aí, isso aí. Não dá. Você viu que nem tinha, né? Ó, aí pra mim. Ô, Maria, você aguenta esse bardo aí? Aguenta. Aguenta. Aguenta, né, Maria? Aguenta. Aí. Depois, Chico, isso aqui vai pra máquina, Chico. Ah, vai pra máquina. Vai pra máquina. Ah. Antigamente ia pra pedra, né? Agora o batedor, agora vai pra máquina e lava roupa. Aí, não perde nada, Chico, tá vendo? E, ó, perde nada. A prova do sabão, limpa lá. Limpa lá, tá vendo? Agora é o próximo sabão. O próximo sabão já, Chico, tá. Nesse instante. Tá vendo, Chico, agora? Gordura? A gordura. Agora que você vai ter uma surpresa, Chico, é muito engraçado. Esse aqui é uma gordura de sebo de boi, olha. Que esse aí é do tutano do... É, dos ossos da vaca, né? O dona Cidê, essa quantidade é pra fazer... Vou fazer o sabão. Um tacho, vai botar mais depois ou não aí vai? Aí a gente vai botando de quase que vai aumentando, Chico, sabe? Eu sei, mas não bota mais que isso de gordura. Não, depois quando eu fizer mais um pouquinho, eu coloco mais um pouquinho. Ah, aí tá? Tem mais ou menos uns 3 litros de gordura. Não, acho que tem uns 2 litros. É 2 litros. Então de primeiro vai 2 litros. É. Aí a senhora vai sentindo se vai precisando mais. É, aí eu vou pôr, sabe? E aí eu já vou pôr aqui atrás. Aqui é a gordura, né? Posso soprar o seu fogo ou não? Posso soprar, cadê a minha ajudante aí? Não, ela fugiu. Dona Ela tem a fogueira, gosta de fogo. Eu também gosto. É mesmo, filho? Nossa senhora. Eu posso passar o dia inteiro brincando com fogo. É mesmo? Não enjoo. Eu adoro. Eu acendo fogo com chuva. É mesmo? Sim. E eu acho que eu já nasci sabendo. Assim. Eu acho também, Chico. Tem essas coisas que a gente traz. É, a gente vem e a gente não sabe, não é mesmo, Chico? Isso aí já tava na gente e a gente não sabia. É, já tá escrito no DNA, em algum lugarzinho tá escrito. É. Quer dizer que óleo, de jeito nenhum. De jeito nenhum, nem óleo e nem plástico, madeira boa, sabe? Ah, pra queimar, né? Olha lá pra você ver, que dali é uma madeira verde, isso aqui, Chico, olha. Isso aqui é madeira verde, tá vendo? Isso aqui é um pé do... chama-se madeira pau-póvora. Pau-póvora eu conheço, pai. É, então isso aí chama pau-póvora. Pau-póvora é pra acender fogo, porque ela queima muito rápido. Né? Queima, muito boa. Esse aqui eu vou deixar aqui, depois eu passo um pouco de água quente nela e ela vai. Esse aqui, Chico, já é um pouco da adicuada. Eu vou botar aqui. Ó. Eu vou lá ver qual da minha adicuada, quando isso aqui vai esquentando aqui. Qual das adicuadas que tá melhor? É, porque tem assim, tem duas, né? Tem uma que já tá fraca, tem a outra que tá forte. Aqui tá fraca porque já passou água muita vez. Ô, dona Cida, isso aqui é o quê? Que planta é o São João? Esse aí é o São João. Que você vai Ô Maria, leva ele em cima. Ô Dona Ed, leva ele em cima pra mim, pra ele ver lá em cima pra mim, ou ele quer ver de quadra? Não, eu quero ver de quadra. Levar pra ele estar em cima da minha cama, estendida lá, Marcelinha, que nós catamos. Eu pego. Não, leva ele lá daqui a pouco. Deixa ele ver aqui a de quadra. É. Não, eu não posso sair de perto agora, Dona Cica, agora é importante. É, esse processo aqui que é o...
O negócio todo mundo quer saber. Então, vou mostrar pra turma como a senhora faz. A senhora bota... E aqui é furada essa lata. É furada. Aqui. É furada essa lata aqui, tá vendo? Então ela passa na grade aqui e depois cai no balde ali dentro. É que eu mandei ela botar a água, ela pôs aqui nessa daqui, mas era nessa daqui que era pra pôr, tá? Porque essa é mais nova. É, essa é mais nova que eu fiz agora esses dias. Já que ela pinga, Cícero, é rapidinho. Tá bom. Tá bom? Aí quando isso o fogo vai pegando. Essa aqui tá mais fraca, você viu? Então, como é que a senhora sabe que tá mais fraca? É quando tá mais clarinho. É, mais clarinha, tá vendo? Que ela tem que ficar escura. Mas ela não tá tão fraca não, isso que ela tá, olha. Ainda tá dando liga ainda, sabe, olha. Ah, a senhora tá? Vê na mão, né? É, que ela fica lisa na mão. Fica lisa na mão. Então daqui a pouco a gente volta aí, né? Volta, deixa que ela pinga. Vai pingar. Deixa que ela pinga. É a Marcelinha, tá vendo? Ó, nós escolhemos, ó. Tá vendo? Aí a gente vai fazer o travesseiro dela. Mas aí precisa separar da da dos planta, cabinhos. Né? É, dos cabinhos. Mas lá no mato, Chico, a gente pega... Só vou catando... Eu vou levar você lá uma hora. Tem muito isso? Tem muito, muito. Porque tem gente que fala que acabou isso aí, que não acha não, mais. Sim, tem muito. Tem. E ela só dá na beira da estrada. É Chico. Verdade, é verdade. É, só dá em beira da estrada. Aqueles barrancos limpos, né? Então aí lá a gente tira assim, ó. Só a folhinha dela aqui, peraí, deixa eu ver se eu achar um cabo, eu já tirei uma. E o que que a senhora faz com isso? A senhora faz travesseiro pro uso seu? Chico, isso aqui é um calmante de tanto. Ontem mesmo, a hora que eu tava lidando lá no treino, o rapaz falou, só não vende um pra mim, porque isso daí eu mexo com computação, computador, essas coisas assim, e pra gente dormir gostoso, porque isso é um calmante. É verdade. Né? Oi, tudo bom, Dulce? Bom dia, bom dia. Acordou? Dulce, lembra o travesseirinho dali, minha filha, pra me mostrar? Pega lá pra mim correndo. Correndo não precisa ser. Aí, Chico, então lá no mato, ele tá assim, a florzinha assim, né, ó, tá vendo? Aí a gente só pega isso aqui, Chico, pra não acabar, senão tudo acaba, ah, sabe? Ah, tá, né? Vocês só tiram a pontinha da flor, né? Não só... pega a planta inteira. Não. Nossa, mas deu trabalho recolher tudo isso aí. Chico, eu levei minha netalhada tudo, ela foi junto comigo, a mãe foi comigo, tá? Ela dava tanta risada, tá? Nós catamos um, nós catamos dois sacos, desse tamanho assim, ó. Ai, ai, ai. Dois sacão? Dois sacão. Mas então isso aí não é esse tudo. Esse aqui já tem mais de 3 anos, deixa eu cheirar. Olha, só que tá um pouco de suor meu aí no meio. Não, mas tem cheiro ainda. Tem cheiro, tem, né? Tem cheiro e é então, forte. Aí você chega, chega, põe assim, deita, ó, pra você ver. Cada hora ele tá de um lado, não é aquilo que você faz, aquela coisa, sabe? Uhum. Que ele fica, ele tem que ficar solto aqui dentro, tá vendo, mãe? Ela tá solta aí. Ela tá solta. Então você faz assim, Chico, aí põe e dorme. Ele adapta na posição, né? É. Além de tudo, ele adapta na posição. É, adapta. Corpo, então você põe assim, sabe? De lado. Tá? É um calmante. Esse aqui tem mais de 3 anos já, ó. Tá do mesmo jeito. E esse zoom que a senhora tá fazendo aí, que a senhora vai colher? Esse aí é pra nós mesmo. É pra vocês mesmo, né? Mas vou dar um de presente pra você. Ai, meu Deus do céu. Você tem nada? Eu quero. Claro que eu quero, gente. Não, esse aqui eu vou dar. Eu fiquei até sem graça de pedir, porque... Não, esse aqui eu vou dar um pra você. Deixa secar primeiro. Mas eu vai dar um problema de novo, a turma vai ver, eles vão querer isso aí. Não, mas não pode, não, aí, pode, não, né? Pode, né? Antiecológico, vai acabar com a natureza. É, aí acaba com a natureza, não é mesmo? Então tem que falar pro povo, ó, quem quiser travesseiro de Marcelo, vai morar na roça, gente. Vai na roça, vai plantar e aí então, vocês usufruem, porque só comprar não serve. É, aqui tem que deixar ela assim, Chico, pra ela secar, tá? Sim, sabe? E tá na época certa agora, né? Agora é a época dela, Chico. Chico, tinha um lá no meio do mar, no meio da estrada, ela tava dos dois lados. Mas tava aquilo que é a coisa mais linda. E tem que catar agora, né? Que tem que catar agora, né? Que tem essa aqui, ser. Chico, ela vai abrir, porque ela tá ainda fechadinha, tá vendo? Ó. Uhum. A dona Cida não mistura nada com isso, assim, tipo... Não, porque eu já vi alguém misturar outras ervas, assim, junto aí. Ah, Chico, eu não misturo. Lavanda. Não, eu ponho só ela mesmo, Chico. Uhum. Porque a gente tem fartura, por enquanto, né, Chico? Sei. Então a gente faz ela mais assim, eu faço... Valeriana, isso que agora eu lembrei, valeriana, porque diz que dá um sono mais profundo aí. É mesmo? É. Mas olha, isso aí é uma erva já... eu não conheço. Já é tradicional de fazer com isso mesmo, né? É. Esse aqui é o que nós fazíamos antigamente, Chico, sabe? Uhum. Aí, tá vendo, Chico? A gente tira só essa pontinha dela aqui, ó. Sim. Ah, esse galinho não vai. Não, esse galinho não vai. Nossa, então... Aqui aí, um ou outro ficou pra trás, né? É, aqui esse aqui é alguns que caiu, né? É porque espeta o galinho depois, espeta, né? Furo, uhum. Né?
Gente, uma cama de Marcelo, já pensou deitar aí? Fazer um relaxamento aí em cima? Eu boto ela aqui pra secar. Botei um lençol aqui, ó, tá vendo? Bota o lençol em cima e deita. Deita. Sentindo as vibrações da Marcelo. Aí, tá vendo? Ainda passa, às vezes a gente vai mexendo com ela assim, vai. E eu tenho que deixar ela assim, Chico, pra ela secar bem, pra ela não mofar. Sim, viu? É, não, senão mofa, né? É. Mas não pode tomar sol, né, Dona Cida? Não, não pode. Sol não pode. Não. Nem ela nem o açafrão, né? Açafrão também, também não pode. Não. Eu fui lá ontem na feirinha e falei pro pessoal, gente, você não pode tomar sol. Porque ele sai todo dia, o sol puxa. É, puxa a força dentro da coisa, né? Então tem que ficar aqui, ó, nesse lugar aqui fresquinho, de vez em quando eu venho cá dar uma mexida. Tá bonito, né, Chico? Tá lindo, tá lindo. Ô, Dona Cida, tá linda a paisagem aqui, a senhora com essa árvore lá no fundo, ó. É, ficou bem lindona. Como diz essa minha amiga, a árvore da bruxa. Então, Chico, vem aqui pra você ver aqui, você não viu ainda, né? E, aqui eu não saí, mas eu já... É, aqui você já veio aqui, sim. Não, eu vim do lado de lá. É, ali ia ter minha casinha, que é onde ficavam meus filhos, né? É casinha de fada mesmo, aí isso. Aí vem andando mais pra cá pra você ver aqui, ó. Só pra reparar, Chico, porque aqui tem um... Tá meio bagunçadinho. Minha casa é muito bagunçada, Chico. Aonde que tá bagunça, Dona Cida? Fala pra mim pra eu filmar a bagunça, Dona Cida, que eu não tô vendo, hein? A bagunça, nossa, bagunçada. O povo adorou essa varanda aqui. Gostaram? É, quando a senhora agarrou o pé de palmito ali, né? Né? Aquela árvore ali, né, Chico? Muito lindo. Muito bonita essa árvore. O mais legal foi que a senhora não tirou ele, né? Construiu em volta. Não, eu falei, deixa ele. Aí um dia, eu trabalho lá no meu treino e meu marido ficou aqui em casa. Aí meu marido bebia umas pinguinhas e tem um bar aqui perto, sabe? Aí ele chegou aqui, o homem tava cortando isso aqui pra ele comer ali, ó. Jura? Nossa! Ele tava cortando, Chico, da... O homem ia cortar ia isso? Ia cortar. Tava cortando, porque disse que tava ali perto do fio, olha lá o fio lá, tá vendo? Ah, ele achou que ia cair, é, né? Pode cair no fio, aí ele tá cortando. Mas ele tá cortando pra levar pra ele comer, né, Chico? Porque isso aqui é um palmito, isso, né? Isso é um palmito, é. É, palmito de sábado. Isso aqui, Chico, a gente cata aí no chão, os madurinhos assim, que nem esse daqui, assim, ó. Ah, e faz o açaí, faz, né? Faz açaí, Chico. Eu já fiz até sorvete, já fiz creme, já fiz um monte de coisa dele. Dá pra dele. Fazer mesmo, é. Aí essas pelinhas dele aqui, eu pego e faço até bolo, sabe? Ah, é? Acrescento em alguma coisa, porque é muito rico em fibra, né? Ó, né? Tem muita fibra. Aí. Olha como é que ele é, ó. É, já mancha, né? É igual sangue. Aí. É bonita a cor dele. Ai. E a Dona Cida, vamos lá ver se a cinza filtrou? Vamos lá ver. Vamos precisa lá ver, fechar a janela ali? Só não, porque. Aberto, por causa. E se der vento? Não, pode deixar aberto. Passa por aqui, não tem problema. Passa por aqui. Minha mãe falava assim, Chico. Esse aqui são os óleos que eu trago lá das coisas que eu frito, aí eu jogo aqui no fogo assim, ó. Nossa. Tá? Ah. E minha mãe fala assim: vai jogar no fogo? Pode, mas vai jogar na. Na terra, contamina a terra. Na terra não, é. É, no fogo pode, é. Dona Cida, arruma aquele negócio lá direito, porque tem medo de cair aquilo aí. Não cai não, Chico. Ah, eu sei lá, eu tenho medo. Isso aqui é a peninha de brusca que a minha amiga fez pra limpar o fogão. Ah, é com pena, né? É, com pena. Deixa eu ver lá se já vamos caiu. Lá ver se caiu um pouquinho, Chico, pra ver se caiu, eu volto já aí. Maria, vê se caiu lá pra minha de quadra. Mas eu quero ver lá, não, eu quero ver. Claro! Chico, será? Lá pra você ver, igual uma Coca-Cola lá pra você ver. Fica escuro, né? É, olha lá. Ah, tem bastantinho já. Já tem, aí ó. Vê? Uhum. E essa lata é furada com prego, é isso? É, furada com prego. Ah, fura tá. Por baixo com prego. E a senhora bota a folha aqui? Sim, embaixo? Aqui tá com carqueja. Com carqueja. É, né, Mar? Aí já vai pegando. Que mais que você põe, velho? E erva de São João e carqueja. É. Aí já vai pegando o saborzinho dela. É. Aí, vamos deixar pingar a mão um pouquinho, Chico? Ah, a senhora quer mais, né? É, vamos lá pingar, vamos lá embalar o sabão, então você quer vamos embalar o sabão. Vamos lá, todo mundo. Porque hoje à tarde eu tenho que filmar o expedito ainda. Aqui, Chico, tá vendo? Aí a gente tira aqui, né? Tem que escolher, né? Porque não é todas, né? Essa paia aqui, você sabe, essa aqui chama-se paia manteiga. É muito difícil você encontrar essas paias, sabe? Chama paia manteiga, porque ela, você faz até pra fazer cigarro. Ah, meu pai usava muito pra fazer cigarro, assim enrolar o fumo, né? Aí, ó. E a senhora vai amarrar como? Com barbantinho ou com... Não, com ela mesmo. Com ela mesmo. Então, Chico, eu vou fazer uma aqui pra você ver, ó. Põe aqui, aí como a nossa paia
tá pequenininha demais. Então vai mais de uma. Né? Vai um monte, né, Chico? Porque aí, esse aqui é pra esquentar ele, sabe? Ó. E é natural também, né? E outra coisa, esquenta ele, deixa ele quentinho aqui dentro. Pode vir chuva, tudo que vier, ele tá quentinho aqui dentro. É. Agora, Chico. Ô, Maria! Preciso de você aqui, vem aqui. Pra segurar, pra amarrar, né? Eu não marro sozinho, Chico. Sabe, eu não marro aí, ó. Mas tem gente que marra, né? Tem gente que marra. Não, eu marro. Ah, dá sim, a dança. Dá pra amarrar, quer ver? A senhora tá chamando ela de... De costume, né? De costume. É porque nós duas trabalhamos juntas, aí eu falo, Maria, vamos lá pra trás. A senhora sente falta da presença dela, é isso aí. Será, dona? Eu... Tudo que eu vou fazer... Eu acho que é. É. Aqui, ó. Aí você coxa aqui, Chico, olha. Né? Dá pra fazer, né? Dá pra fazer, tranquilo. Gente, olha que coisa simples e que bonito, né? Como que as embalagens simples são bonitas. Agora, Chico, eu vou mostrar pra você também uma coisa que o povo fazia antigamente. Quando a gente vendia ovo, Chico, o ovo era enrolado aqui. O ovo era enrolado aí. Você sabe que eu tava pensando isso? Porque o japonês tinha esse costume de enrolar aí também. Então. Pra não quebrar, né? É pra amarrar. Já amarrou? Já amarrou? Não, ela falou que não sabia sem você, Maria. Sem eu não sabia. Mas ela fez, você, ela fez. Quer ver, Maria? Marra um aqui pra ele ver se marrando. Vai arrumando a painha aí, Maria. Eu sei que é que arrumadeira de paia. Ela é boa pra arrumar paia? Não, mas não rasga boa, não. Deixa as boas pra mim. Essa aqui. Deixa eu ver, peraí. Vamos cair aqui? Pode. Essas mais fininhas aqui, ó. Essas mais fininhas é melhor. Aí. Vai. Aí, Chico. Dá uma coxadinha nela aqui, Chico. Aí. Vê, não, Maria? Ah, de dois é mais fácil. Eu sou ruim pra amarrar, Chico. Ela que gosta de amarrar. Aí, outro lado agora, Maria. A gordura não tá fervendo mais lá, não? Não, não, pode deixar. Não tem pode deixar, né? Ela vai ficar meses fervendo, hein? Nós vamos lá pegar já. Você já viu lá já, né? A cor, né? Vai lá pegar pra mim lá, Maria, aquela lata de 24 pra mim. Põe a outra lá. Não, traz a coisa lá pra mim. Olha aqui, pega a lata, põe em cima daquela outra lata, que tá com cinza. Depois você volta lá. Sai aqui na janela pra mim. Porque é de quadra. Pera aí, mas fica aí pra você botar. Vem aqui, Chico. Ó, você tá vendo ali, Chico? Vai virar um leite, olha. Quer ver? Quer ver, Chico? Ó, você vai cozinhando esse leite agora. Branquejou, né? Olha. É porque essa aqui tá fraca aí, mas daqui a pouco tem mais. Aí, Chico, isso aqui vai cozinhando esse leite. E é isso aí que vai apurando. É que essa aqui já tá fraca, porque eu já tinha tirado. Aí você vai apurando isso aqui, ó. Ó, tá? Vai mexendo. Aí, assim, cruz, sabe? Né? E vai mexendo. Aí ele vai cozinhando isso aqui, esse leite. Agora, todo dia a senhora joga um pouco de quadro, não? Todo dia. Daqui a pouco você tem que botar mais. Tá, mas assim, nos seis meses. Ah, sim. Vai todo dia? Vai umas 10 latas de cinza por aí pra fazer. Porque vai muito, porque você viu, porque... Ele vai secando, ele vai cozinhando, vai secando. Ele vai cortando a gordura, né? Tá certo. Ele corta a gordura. Então, gente, se vocês quiserem fazer na sua casa, tenham paciência. Tenha paciência. Porque é longo, demorado, mas é um remedião que não existe mais, né, dona Cida? Então, eu não sei, porque antigamente eu lembro que a pessoal tomava até chá da cinza, né? Quando comia comida de porco, essas coisas assim, pegava aquela cinza ali, botava no copo com água e aquilo senta. A hora que sentar, fica água branquinha. E aquilo você toma. Você bebe. Pra... Ah! Ajuda na digestão, né? Não há gordura que ele não corte. Legal. Né? Agora nós vamos embalar ele, Chico. Ah, eu contei, Chico. Tem 56 pedras. 56 pedras. É. 56 pão, né? Que o pessoal 56 chama... pão, Esse é mais aqui de pão. Ô, dona Cida, então deixa eu agradecer a senhora por compartilhar esse conhecimento. Que eu Isso aí era a nossa vida antigamente, né, Chico? Pois é, mas é tão importante isso hoje. Isso era a nossa vida. O mundo tá com sede dessa simplicidade, dessas coisas que são, assim, importantes para nossa vida, né? Que a gente tá esquecendo. Então, é um remédio, né, Chico, que tá perdido na natureza, né? Pois é. Que a cinza, você vê que é abençoada, né? Né? Isso aí, dona Cida. Parabéns para nós, viu? Tá, parabéns pra você, Chico. Que Deus abençoe você. Não. Tá levando isso aí pros outros, para quem precisa, né? E outra coisa, sei lá. Ai, que bom. Legal.
querida. Tá feliz? Ai, beleza. Tomara que isso aqui cura muita gente, Chico. Deus leva, né? Amém. A cura das pessoas. Amém. É isso que o mundo quer, né? É. Uma coisa tão simples.